Maravilha. Um plebiscito sobre o casamento gay. Qual que é a sua opinião? O plebiscito seria uma tragédia, né? Porque se a gente for usar plebiscito para, digamos assim, avaliar os temas principais da sociedade, a gente vai ver que a população que não é devidamente informada, não é informada de maneira correta, de maneira precisa, vai, por exemplo, aprovar a pena de morte, vai aprovar a redução da maioridade penal. Ou seja, a gente não pode deixar na mão de uma sociedade que não é bem informada determinados temas. Então, o tema do casamento civil entre homossexuais também não pode ser deixado para um plebiscito, porque as pessoas não estão bem informadas. Olha, a resistência, a gente vai lidar com a resistência com o debate, promovendo o debate, que é fundamental, tentando esclarecer as mentes desses deputados em relação ao tema. Eu acho que os deputados partem da mesma ignorância e dos mesmos preconceitos que a grande maioria da sociedade parte. Deputado João Willis, muito obrigado pela entrevista. Está sendo chamado ali para abrir o seminário no auditório. Outro dia houve uma discussão entre o pastor Silas Malafaia e esse senhor João Willis. E o pastor alegava o seguinte: não, você, homofobia, quer dizer, atos de discriminação contra gays, tem que ser punido por lei. Mas a simples expressão de uma opinião é um direito constitucional. Daí respondia o João Willis: a violência física é precedida da violência simbólica, de um discurso. Ele diz: ah, isso é verdade, isso acontece. Só que, meu filho, as maiores vítimas de violência simbólica seguida de violência física são os cristãos e não vocês. É? Anualmente morrem no mundo 110 mil cristãos por causa de discursos como esse que você faz. Então você está incentivando uma violência que existe, é? E nos acusando de incentivar uma violência que nem sequer existe. Então cale a sua boca, tá certo? Em segundo lugar, quando começou a violência contra cristãos? Começou em Roma. Eu acabei de ler aqui no apologista gay John Bostock, se lê, alega de que em Roma, nas altas classes, o homossexualismo era perfeitamente aceito, era normal, etc. Então, a classe dominante romana era composta maciçamente de gays, entre os quais imperadores, de imperadores notoriamente gays, como Nero, Calígula, Adriano, está lá na história dos 12 Césares de Suetônio. Quem foi que condenou os cristãos a ser comidos na arena por leões ou a ser torturados, a ser crucificados? Foi esta gente. Então foi uma elite gay, né, responsável pelo massacre de cristão durante 3 séculos. Né? Então esse Sr. John Willis é porta-voz da mesma tendência, do mesmo ódio anticristão, que reconhecidamente mata milhões de pessoas. E ele vem com esses 100 casos, né, de gays mortos, que ele não tem sequer a prova de que foi por preconceito anti-gay, e com base nisso nos acusa a todos de estar gerando violência contra eles. É claro que esse sujeito, vamos dizer, é de uma mendacidade psicótica, no mínimo. Chamado de psicótica é bom que você entenda, chamado de psicopática. Tá certo? Que é uma pessoa insensível à diferença entre verdade e erro. É preciso, então, acusar essas pessoas, quando é da sua falsidade. Da sua falsidade mal intencionada, proposital, e nunca aceitá-los como interlocutores legítimos. Agora, vocês deixam a Marisa Lobo na condição de ficar numa posição de se autodefender, quando vocês deveriam estar lá atacando e dizendo isso. Já vocês, gaysistas, vocês matam cristãos desde o primeiro século. Hã? Quer dizer, a propaganda anticristã é de uma virulência muito grande, e vocês estão acrescentando as suas palavras a esse discurso anticristão, que reconhecidamente mata 110 mil pessoas, ainda mata 110 mil pessoas por ano. E é isso que vocês querem. Quer dizer, vocês são assassinos de cristãos. Desde o século I vocês são. Por quê? Isso aí não é a prática homossexual. Isso é o gaysismo político organizado. Isso é outra coisa, meu filho. Não estou acusando você de ser homossexual. Estou acusando você, tá certo, de criar o estado de violência simbólica que gerou e continua gerando violência anticristã em proporções apocalípticas. É? Então, cada vez que você abre a boca para nos chamar de homofóbicos ou de fundamentalistas, etc., quando usa a palavra fundamentalista, está igualando os cristãos aos radicais islâmicos que estão matando cristãos. Você não tem vergonha que você pega a vítima e carimba com o mesmo rótulo do assassino? É? Isso não é violência simbólica, rapaz? Eles estão assassino que move pessoas como o senhor João Willis. Senhor João Willis, se algum dia o senhor fosse criticado ou discriminado por ser homossexual, eu seria o primeiro que ia defender o senhor. Mas o que você está fazendo não é homossexualismo. Isso não é homossexualismo, meu filho. Isso é ódio anticristão, ódio assassino,
que já matou milhões de cristãos, começou a matar, a elite gaysista romana começou a matar cristãos no primeiro século e continuou por mais dois séculos. Hã? É verdade que 1.500 anos mais tarde, em algumas cidades da Itália, houve, de fato, uma perseguição violenta contra gays. Era punido até com pena de morte. Mas quantos morreram? Pega lá, eu estudei essa história. Não morreram 500. E foi localizado, foi durante um período, num lugar. Agora, a perseguição cristã foi no Império Romano inteiro. É? E depois vieram outros doutrinários anticristãos, na Revolução Francesa, na Revolução Russa, agora na Revolução Islâmica, e a matança de cristão continua. E você me pega esses 100 casos, é? Onde não há conexão causal alguma entre o discurso religioso e esses crimes, na maior parte cometidos por garotos de programa, que são eles próprios gays. Você não tem nem um pouco de senso da verdade, rapaz? Nem um pingo de decência nessa sua alma? Eu acho que não. Falando nisso, o pessoal que é casamento gay, sabe quem é o pioneiro do casamento gay? O imperador Nero. O imperador Nero casou, fez dois casamentos gay até. Primeiro casou com um rapaz chamado Espórios e depois com outro chamado Doríforo. E o primeiro ele mandou castrar, para fazer dele mulherzinha dele. Doríforo. Depois o imperador Adriano também tinha um amantezinho, tá certo? E comeu o rapaz, depois se cansou. Ele mandou matar, e depois de mandar matar, mandou erigir uma estátua e colocar no panteão dos deuses. Hã? Então, isso aí é o tipo da cultura macabra. Tá certo? Cultura macabra que você vê em órgãos gaysistas, como a revista Advocate aqui. Existe, vamos dizer, a longa pesquisa da Judith Riesman, mostrando a intensa presença do elemento pedófilo na cultura da revista Advocate e outras revistas gaysistas. Eu não estou associando necessariamente homossexualismo à pedofilia, mas associo sim à liderança. Porque no Brasil, o seu Luiz Motta, que era o seu ídolo máximo, o seu grande líder, já está sendo processado por propaganda da pedofilia, e daí você trataram de repente, escondê-lo para baixo do tapete. Perceberam? De repente, ninguém mais fala do João Willis. O Luiz Motta foi desmascarado, agora vamos apostar tudo no João Willis. Né? Agora, aqui nos Estados Unidos, só neste ano, três líderes gays importantes... Né? Estão sendo processados por prática da pedofilia. Então, note bem, não há conexão entre homossexualismo e pedofilia, mas entre militância gaysista e pedofilia, sim. Porque é a mesma convergência de interesses. Aqui já está lançada a campanha pela legitimação e legalização da pedofilia. E estão lançando no mundo inteiro. Quando lançam um lugar, lançam isso tudo coordenado. Né? E no Brasil? Essa luta pela redução da idade de consentimento. E outra coisa, por que que querem espalhar literatura e filmes gaysistas nas escolas? Né? Vocês estão criando clientela para pedófilo, meu Deus do céu. Então, se não são pedófilos pessoalmente, vocês estão facilitando o caminho para eles. Por quê? Porque é uma convergência de interesses políticos. Agora, o cara que é homossexual, fala, peraí, por que que ele está interessado na implantação do homossexualismo mundial? Hã? Ele está cuidando do desejo dele, atender o desejo dele. Ele não vai se meter nessas coisas. Se o cara se mete em militância gaysista, não é movido pelo seu impulso homossexual, mas por um impulso psicopático de remoldar o mundo à luz do seu desejo sexual. E esse é o primeiro ponto que vocês, evangélicos e católicos, têm que levantar. Olha, eu estou falando em nome de uma religião que me impõe deveres e deveres difíceis de cumprir. Você está falando em nome do seu desejo e da sua fantasia sexual. Não estamos no mesmo nível. Eu não estou defendendo o meu interesse, mas você está. Pare com isso. Vamos ser práticos. Qual é o problema? O problema é que os caras estão querendo implantar realmente uma ditadura que existe, que vai terminar em perseguição direta de cristão. Mas isso é óbvio que vai. O que move gente como o senhor João Willis é o mesmo ódio anticristão que movia a elite romana. Não tenho a menor dúvida disto. É? Então... Veja se alguma vez alguns desses líderes gaysistas disse uma palavra contra o morticínio de cristão no mundo. Nunca. Mas quantos cristãos já não protestaram contra a violência homossexual? Eu mesmo. E num protesto de boca. Eu já me envolvi em briga de rua para defender um traveco que estava sendo agredido. É? Com risco. É? Era quatro neguinhos, tinha só eu e a mocinha do,
garçonete do café ali. A gente ia apanhar que nem os loucos. Felizmente a polícia chegou antes de a coisa chegar a isso. Então... Feliz Natal, seu animal imundo! E um feliz ano novo.